Jeremias capítulo 51. Versículo 1. Assim diz o Senhor: Eis que levantarei um vento destruidor contra a Babilônia, e contra os que habitam no meio dos que se levantam contra mim. Versículo 2. E enviarei padejadores contra a Babilônia, que a padejarão, e despejarão a sua terra, porque virão contra ela em redor no dia da calamidade. Versículo 3. O flecheiro arme o seu arco contra o que arma o seu arco, e contra o que se exalta na sua couraça, e não perdoeis aos seus jovens, e destruí a todo o seu exército. Versículo 4. E os mortos cairão na terra dos caldeus, e atravessados nas suas ruas. Versículo 5. Porque Israel e Judá não foram abandonados do seu Deus, do Senhor dos exércitos, ainda que a sua terra esteja cheia de culpas contra o Santo de Israel. Versículo 6. Fugi do meio de Babilônia, e livrai cada um a sua alma, e não vos destruais na sua maldade, porque este é o tempo da vingança do Senhor, que lhe dará a sua recompensa. Versículo 7. Babilônia era um copo de ouro na mão do Senhor, o qual embriagava a toda a terra, ou do seu vinho beberam as nações, por isso as nações enlouqueceram. Versículo 8. Num momento caiu Babilônia, e ficou arruinada, lamentai por ela, tomai bálsamo para a sua dor, porventura sarará. Versículo 9. Queríamos curar Babilônia, porém ela não sarou, o deixai-a, e vamo-nos cada um para a sua terra, porque o seu juízo chegou até ao céu, e se elevou até as mais altas nuvens. Versículo 10. O Senhor trouxe a nossa justiça à luz, vinde contemos em Sião a obra do Senhor, nosso Deus. Versículo 11. Aguçai as flechas, preparai os escudos, o Senhor despertou o espírito dos reis da Média, porque o seu intento é contra a Babilônia para destruir, porque está é a vingança do Senhor, a vingança do seu templo. Versículo 12. Arvorai um estandarte sobre os muros de Babilônia, reforçai a guarda, colocai sentinelas, preparai as celadas, porque como o Senhor intentou, assim fez o que tinha falado contra os moradores de Babilônia. Versículo 13. Ó tu, que habitas sobre muitas águas, rica de tesouros, é chegado o teu fim, à medida da tua avareza. Versículo 14. Jurou o Senhor dos exércitos por si mesmo, dizendo: ainda que te enchi de homens, como de lagarta, contudo levantarão gritaria contra ti. Versículo 15. Ele fez a terra com o seu poder, e ordenou o mundo com a sua sabedoria, e estendeu os céus com o seu entendimento. Versículo 16. Fazendo ele ouvir a sua voz, grande estrondo de águas há nos céus, e faz subir os vapores desde o fim da terra, faz os relâmpagos com a chuva, e tira o vento dos seus tesouros. Versículo 17. Embrutecido é todo o homem, no seu conhecimento, e envergonha-se todo o artífice da imagem de escultura, porque a sua imagem de fundição é mentira, e nelas não há espírito. Versículo 18. Vaidades são, obra de enganos, no tempo da sua visitação perecerão. Versículo 19. Não é semelhante a estes a porção de Jacó, porque ele é o que formou tudo, e Israel é a tribo da sua herança, o Senhor dos exércitos é o seu nome. Versículo 20. Tu és meu machado de batalha e minhas armas de guerra, e por meio de ti despedaçarei as nações e por ti destruirei os reis. Versículo 21. E por meio de ti despedaçarei o cavalo e o seu cavaleiro, e por meio de ti despedaçarei o carro e o que nele vai. Versículo 22. E por meio de ti despedaçarei o homem e a mulher, e por meio de ti despedaçarei o velho e o moço, e por meio de ti despedaçarei o jovem e a virgem. Versículo 23. E por meio de ti despedaçarei o pastor e o seu rebanho, e por meio de ti despedaçarei o lavrador e a sua junta de bois, e por meio de ti despedaçarei os capitães e os magistrados. Versículo 24. E pagarei a Babilônia, e a todos os moradores da Caldeia, toda a maldade que fizeram em Sião, aos vossos olhos, diz o Senhor. Versículo 25. Eis-me aqui contra ti, ó monte destruidor, diz o Senhor, que destróis toda a terra, e estenderei a minha mão contra ti, e te revolverei das rochas, e farei de ti um monte de queima. Versículo 26. E não tomarão de ti pedra para esquina, nem pedra para fundamentos, porque te tornarás em assolação perpétua, diz o Senhor. Versículo 27. Arvorai um estandarte na terra, tocai a trombeta entre as nações, preparai as nações contra ela, convocai contra ela os reinos de Ararate, Mine, e Askenais, ordenai contra ela um capitão, fazeis subir cavalos, como lagartas eriçadas.
Versículo 28, preparai contra ela as nações, os reis da Média, os seus capitães, e todos os seus magistrados, e toda a terra do seu domínio. Versículo 29, então tremerá a terra, e doer-se-á, porque cada um dos desígnios do Senhor está firme contra a Babilônia, para fazer da terra de Babilônia uma desolação, sem habitantes. Versículo 30, os poderosos de Babilônia cessaram de pelejar, ficaram nas fortalezas, desfaleceu a sua força, tornaram-se como mulheres, incendiaram as suas moradas, quebrados foram os seus ferrolhos. Versículo 31, um correio correrá ao encontro de outro correio, e um mensageiro ao encontro de outro mensageiro, para anunciar ao rei de Babilônia que a sua cidade está tomada de todos os lados. Versículo 32, e os vaus estão ocupados, e os canaviais queimados a fogo, e os homens de guerra ficaram assombrados. Versículo 33, porque assim diz o Senhor dos Exércitos, o Deus de Israel, a filha de Babilônia é como uma eira, no tempo da debulha, ainda um pouco, e o tempo da cega lhe virá. Versículo 34, Nabucodonosor, rei de Babilônia, devorou-me, colocou-me de lado, fez de mim um vaso vazio, como o chacal me tragou, encheu o seu ventre das minhas delicadezas, lançou-me fora. Versículo 35, a violência que se fez a mim e a minha carne venha sobre Babilônia, dirá a moradora de Sião, e o meu sangue caia sobre os moradores da Caldeia, dirá Jerusalém. Versículo 36, portanto, assim diz o Senhor, eis que pleitearei a tua causa, e tomarei vingança por ti, e secarei o seu mar, e farei que se esgote o seu manancial. Versículo 37, e Babilônia se tornará em montões, morada de chacais, espanto e assobio, sem que haja quem nela habite. Versículo 38, juntamente rugirão como filhos dos leões, bramarão como filhotes de leões. Versículo 39, estando eles excitados, lhes darei a sua bebida, e os embriagarei, para que andem saltando, porém dormirão um perpétuo sono, e não acordarão, diz o Senhor. Versículo 40, os farei descer como cordeiros à matança, como carneiros e bodes. Versículo 41, como foi tomada Sesaque, e apanhada de surpresa a glória de toda a terra, como se tornou Babilônia objeto de espanto entre as nações. Versículo 42, o mar subiu sobre Babilônia, com a multidão das suas ondas se cobriu. Versículo 43, tornaram-se as suas cidades em desolação, terra seca e deserta, terra em que ninguém habita, nem passa por ela filho de homem. Versículo 44, e castigarei Abel em Babilônia, e tirarei da sua boca o que tragou, e nunca mais concorrerão a ele as nações, também o muro de Babilônia caiu. Versículo 45, saí do meio dela, ó povo meu, e livrai cada um a sua alma do ardor da ira do Senhor. Versículo 46, e para que porventura não se enterneça o vosso coração, e não temais pelo rumor que se ouvir na terra, porque virá num ano um rumor, e depois noutro ano outro rumor, e haverá violência na terra, dominador contra dominador. Versículo 47, portanto, eis que vem dias, em que farei juízo sobre as imagens de escultura de Babilônia, e toda a sua terra será envergonhada, e todos os seus mortos cairão no meio dela. Versículo 48, e os céus e a terra, com tudo quanto neles há, jubilarão sobre Babilônia, porque do norte lhe virão os destruidores, diz o Senhor. Versículo 49, como Babilônia fez cair mortos os de Israel, assim em Babilônia cairão os mortos de toda a terra. Versículo 50, vós, que escapastes da espada, ide-vos, não pareis, de longe lembrai-vos do Senhor, e suba Jerusalém a vossa mente. Versículo 51, direis, envergonhados estamos, porque ouvimos opróbrio, vergonha cobriu o nosso rosto, porquanto vieram estrangeiros contra os santuários da casa do Senhor. Versículo 52, portanto, eis que vem dias, diz o Senhor, em que farei juízo sobre as suas imagens de escultura, e gemerão os feridos em toda a sua terra. Versículo 53, ainda que Babilônia subisse aos céus, e ainda que fortificasse a altura da sua fortaleza, todavia de mim virão destruidores sobre ela, diz o Senhor. Versículo 54, de Babilônia se ouve clamor de grande destruição da terra dos caldeus. Versículo 55, porque o Senhor tem destruído Babilônia, e tem feito perecer nela a sua grande voz, quando as suas ondas bramam como muitas águas, é emitido o ruído da sua voz. Versículo 56,
Porque o destruidor vem sobre ela, sobre Babilônia, e os seus poderosos serão presos, já estão quebrados os seus arcos, porque o Senhor, Deus das recompensas, certamente lhe retribuirá. Versículo 57. E embriagarei os seus príncipes, e os seus sábios e os seus capitães, e os seus magistrados, e os seus poderosos, e dormirão um sono eterno, e não acordarão, diz o rei, cujo nome é o Senhor dos Exércitos. Versículo 58. Assim diz o Senhor dos Exércitos, os largos muros de Babilônia serão totalmente derrubados, e as suas altas portas serão abrasadas pelo fogo, e trabalharão os povos em vão, e as nações no fogo, e eles se cansarão. Versículo 59. A palavra que Jeremias, o profeta, mandou a Seraías, filho de Nerias, filho de Maaseias, indo ele com Zedequias, rei de Judá, a Babilônia, no 4º ano do seu reinado, e Seraías era o camareiro-mor. Versículo 60. Escreveu, pois, Jeremias num livro todo o mal que havia de vir sobre Babilônia, a saber, todas estas palavras que estavam escritas contra a Babilônia. Versículo 61. E disse Jeremias a Seraías, quando chegares a Babilônia, verás e lerás todas estas palavras. Versículo 62. E dirás, Senhor, tu falaste contra este lugar, que o havias de desarraigar, até não ficar nele morador algum, nem homem nem animal, e que se tornaria em perpétua desolação. Versículo 63. E será que, acabando tu de ler este livro, atar-lhe-ás uma pedra e lançá-lo-ás no meio do Eufrates? Versículo 64. E dirás, e assim será afundada a Babilônia, e não se levantará, por causa do mal que eu hei de trazer sobre ela, e eles se cansarão. Até aqui são as palavras de Jeremias.